Eu sou o polvo, vivo escondido nas profundezas, onde poucos conseguem me ver. Minha inteligência me ajuda a resolver problemas e sobreviver em um mundo cheio de predadores. Ao caçar crustáceos e pequenos animais, ajudo a manter o equilíbrio da vida marinha. Também sirvo de alimento para peixes maiores e mamíferos marinhos. Quando me movo pelos recifes, contribuo para a dinâmica e a saúde dos ecossistemas oceânicos. Mesmo nas águas mais profundas, cada criatura tem um papel, e o meu ajuda o oceano a continuar vivo.